Amigos, Flamengo e Fluminense fizeram um grande jogo no Maracanã, um grande jogo, espetacular. Teve de tudo no jogo, de tudo. Gols bonitos, jogadas, pegadas, jogo bem jogado, aplicação, disputa, até violência teve no jogo isto. As duas equipes, Flamengo e Fluminense, treinadas por dois treinadores que estão, como diríamos, na crista da onda. Dois treinadores que com frequência são apontados, ou um ou outro, como os melhores treinadores do futebol brasileiro. E essa disputa agora está em aberto. Quem é o melhor, o Fernando Diniz ou o Dorival? Devo dizer que eu não escolheria nenhum dos dois, mas esta é uma verdade que está posta para todos. Quem é o melhor, Fernando Diniz ou Dorival? Quem pode assumir a seleção brasileira no lugar do Tite? Esses serão dos temas colocados aí, podem acreditar, porque eles treinam os dois clubes que estão no Rio de Janeiro e são os dois clubes fortíssimos, Flamengo e Fluminense. Está gostando do tema? Deixa o teu like aí, deixa o teu joinha. Vamos continuar conversando. Este é o canal Darcy Filho sem off. Mas o que chamou a atenção é que o tanto Flamengo quanto Fluminense deram para o Campeonato Brasileiro a mesma importância que deram para as Copas. E estão chegando, e estão chegando. É possível atender a mais de uma competição? Dificilmente se ganharão duas competições. O Palmeiras conseguiu isso, mas é muito raro, é muito difícil. E agora estão aí colocados Fluminense e Flamengo. No Campeonato Brasileiro, o Flamengo deu uma segurada com esta situação, ficou nos 45 pontos e o Fluminense foi para 48, ficando 2 pontos à frente do Internacional, que joga amanhã contra o Atlético Goianiense. E se vencer, poderá assumir a vice-liderança da competição. Mas quem vem correndo atrás e também na esperança de que os outros tropecem é o Corinthians com 45 pontos, podendo com uma vitória sobre o América Mineiro, estão jogando agora, chegar aos 48 pontos e ficar ao lado do Fluminense aí na vice-liderança. Se percebe que o Campeonato Brasileiro Série A está disputadíssimo. O Furacão vem com 43 pontos, está jogando contra o Cuiabá, pode chegar a 45. O Galo é quem está um pouco mais para trás e vai garantir uma sétima posição, uma repescagem na Copa Libertadores do ano que vem. Mas esta situação do Palmeiras, que joga ainda daqui a pouquinho contra o Santos, com Palmeiras, Fluminense, Inter, Flamengo, Corinthians, Furacão e Galo, pela ordem de classificação, um campeonato como o brasileiro, ele chega emocionante até o final. Ele não precisa ser por pontos corridos. Não, não precisa, não. Ele é emocionante, ele é importante. Ainda há quem dê uma secadinha no Palmeiras com a esperança de conquistar o título brasileiro. É que o campeonato brasileiro está muito disputado. O Palmeiras deu uma grande escapada, mas o campeonato é bom, é forte. É um dos grandes campeonatos que nós tivemos aí no Brasil. Exatamente, num retrospecto que se fizermos, veremos aí que é um campeonato disputadíssimo e leva, sim, leva a esperança para todos esses. O único que está fora da possibilidade de chegar ao título aí é o Galo, porque tem 40 pontos. Furacão com 43, mas de 45 para cima, está todo mundo no páreo. Bem, a Libertadores do ano que vem será fortíssima com os representantes brasileiros. Um abraço.